Alô, galerinha do YouTube, do Facebook. Seja bem-vindo ao canal do Barão das Estradas no YouTube. Essa é a estrada do Cabo Sul, tá bom, gente boa? Sentido ao centro de Campo Grande. Tá calor. A camaradinha fez ali uma barbeiragem, viu? Para a esquerda, não é permitido fazer isso. Vai fazer o quê? Vamos aí. Tá quente, meu amigo, tá quente. Esse calor todo assim é pra chover logo mais. Ultimamente eu ando sem assunto para comentar. Bom, mas logo mais a gente vê o que que pode falar. Acho que eu vou pegar aqui à esquerda. Opa, meu camarada, assim a gente mistura as tintas. Vou pegar aqui à esquerda que eu vou lá em cima, lá na caixa econômica. Lá em cima, pegar a Olinda L. Já sai. Dar uma ajeitada nesse porta-mala, arrumar as coisas que lá dentro tá cheio de tralha. Tem que arrumar, ficou uma barulhada não. Umas coisas que não precisa tirar, jogar fora. E as outras vou arrumar direitinho. Aqui, essa rua aqui, ela sai no Miésimo da Silva. Que é o Centro Esportivo de Campo Grande. Ele passa em frente. Olha ele aí. Logo em frente aí. Esse aqui aí é o Miésimo. Aí teve jogos de basquete, vôlei.
da seleção brasileira. Isso aqui ficou cheio pra caramba. Agora praticamente está tudo abandonado. Por aqui, eu pegando essa rua aqui é ao lado da IS. Aí eu saio lá na Estrada do Monteiro. Pega pra frente. Você vai para aqui, você vai para a Avenida Brasil, Barra de Guaratiba, Barra da Tijuca. Parou lá ao lado do ponto do ônibus. À esquerda você vai para a Barra da Tijuca, Recreio, esse lugar, e à direita aqui você pega a Avenida Brasil. Igual eu fiz. Essa é a Estrada do Monteiro, sentido ao centro de Campo Grande. Tem que ter muito cuidado nessa rua aqui, que ela tem muito radar. Tanto que fica lá no alto, de velocidade, avanço de sinal. É cheio essa rua aqui. Tem muito cuidado. Tem a Caixa Econômica, né?